partemos aqui no centro de Boston aqui, mas no mar. Aqui é o aeroporto. Passa aqui. Ali tem um monte de ilha ali pra trás. Ah, e as ilhas aí. E pra lá da Dorchester. E aqui é o centro de Boston. Esse é o Raymondito. Sim, ok. Eu vou lá, sim, para ter um certo.